Oi, meu nome é Anderson, eu sou de Camboriú e hoje estou aqui num lugar que eu costumo frequentar faz alguns anos para mostrar algumas técnicas para vocês. Hoje o tempo está meio chuvoso, então eu já armei uma lona para começar a preparação da fogueira, do fogo e vou mostrando todo o processo para vocês. Eu usei para fazer esse abrigo aqui para chuva. Sabe aqueles elásticos que colocam em bicicleta, em moto? Então, eu comprei 4 deles, daí eu amarro, eu passo eles assim na árvore. Daí eu engato naquela entradinha que tem ali na lona. Perfeito. É muito rápido para dias de chuva e muito prático assim. E é barato, não é muito caro não. O máximo que vocês vão pagar em cada elástico desse é uns 10 reais mais ou menos. Nem isso, eu acho. E ó, aqui tá toda a preparação. Essa fogueira eu já faço, eu já tenho ela faz alguns anos já. Esse lugarzinho, eu já fiz um banco, uma mesinha de pedra para colocar comida e as coisas. E ó, aqui eu coloco a lenha para secar, só que choveu, né? Aqui eu deixo a lenha meses assim, no tempo. Só que eu vou ter que tentar fazer alguma coisa para cobrir ela também. Bom, para começar o fogo eu vou precisar de uma lenha seca. E como choveu muito, a lenha mais seca que eu vou encontrar para mim começar o fogo vai ser bambu. Porque o bambu, a parte de fora dele, ela seca muito rápido. E mesmo que esteja meio úmido, ele é bem inflamável. Então é uma boa, um bom combustível para começar a fogueira. Essa é uma machadinha minha. Eu fiz uma bainha de uma cinta velha que eu tinha. Aí funciona muito bem essa bainha. Por enquanto ainda não tenho feito uma bainha decente para ela, mas com essa daqui já tô me virando faz um tempão. Então agora eu vou mostrar para vocês como conseguir bambu aonde não tem bambu em uma região de rio. Bom, uma coisa que costuma acontecer bastante onde tem esses córregos e tal é que pode não ter bambu na área que você tá, mas é muito comum ter bambu na beira de rios. Então quando dão as enxurradas, a enxurrada geralmente acaba varrendo tudo que está em volta e sempre tem um bambuzal ou outro em cima do morro que acaba sendo arrastado pela enxurrada. Alguns bambus secos que vêm com a corrente, então ele acaba ficando preso em alguns lugares. E esse aqui é um lugar, é tipo de uma caverna e tem alguns bambus secos. Aí como eles são obrigados da chuva também, porque é uma caverna, é mais fácil de pegar ele mais seco. Então é uma boa dica assim para se você quiser achar um combustível inicial para o teu fogo, procurar esses bambus que ficam pelo caminho, que acabam sendo trazidos pela água. Essa ponta aqui tá muito molhada. Aí. Aí você descasca. O centro dela tá úmido, mas tá mais seco. Então é muito mais fácil você fazer ela queimar assim do que você fazer ela queimar direto. A casca dela absorve muita água também. O ideal seria você cortar só o miolo dela, só bem o centro.
Só que tem que ser uma madeira bem grossa. Essas madeiras que eu tenho não são muito grossas, então o melhor mesmo vai ser só partir ela no meio. E esse é um tipo de madeira também que não dá pra cortar ela em vários pedacinhos porque ela trinca. É uma madeira que queima bem, mas ela trinca, então deixa a gente fazer isso. Mesma coisa, tira a ponta, essa tá bem seca, essa é melhor. O que você faz? Corta ela no tamanho que você quer. Não quero muito grande, minha folha pequena. Essa é uma madeira que queima muito fácil. Ó, o algodão já foi. Deu certo. Agora você coloca ele ali. Agora eu vou colocar o bambu, porque vai queimar mais rápido. Faço uma casinha aqui. Certo. O álcool, diferente do óleo, ele acaba consumindo mais rápido. Mas isso não quer dizer que não vai dar pra secar esse bambu e pegar fogo, porque o bambu ele seca muito rápido. Um minutinho tá seco, né? É o tempo que eu preciso. Coloca um monte de lasca de bambu. Quando tá úmido, quanto mais lasca de bambu, vai pegar fogo melhor. Porque o bambu ele levanta um fogo muito rápido, muito alto.